Fala galera, seguimos aqui nesse dia triste, porque infelizmente a BGS 23 está acabando. Mas ano que vem tem mais, foi top de verdade e agora a gente vai conversar com a Júlia. Mas quem é a Júlia? Mulherada de casa vai ficar vidrada nisso aqui agora, porque essa mocinha aqui é porta-voz da Boticário aqui na BGS. Você não viu errado não. A Boticário montou um stand gigantesco e tá causando aqui na feira. Júlia, primeiramente, obrigado pela honra e seja bem-vindo ao canal. Obrigada que vocês também por estarem aqui nesse momento que é super importante pra gente, né? É um passo, a gente fala que não é um passo que tá sendo trilhado de uma vez só, é um passo que vem de uma construção desde 2021, que a gente sempre se juntou, né, com as pessoas do cenário que sempre entenderam a comunidade. A gente sempre teve uma postura de humildade muito clara de marca, né, da gente estar entrando em um cenário e ver como a gente poderia agregar. Então esse é um passo de uma história que começou lá em 2021, que a gente já fez ações dentro de alguns games, a gente já esteve, né, a gente já começou patrocínios desde 2022, a gente se juntou com os influenciadores. Esse ano a gente já teve até collab de produto com o jogo. Então aqui era um passo que a gente como marca sentia que era muito importante, porque a experiência física, né? A gente é uma marca que está muito presente também nos ambientes físicos, né? Uma série de lojas pelo Brasil. Então ele era um passo super importante para a gente, de uma conexão e oferecer uma experiência diferente como marca que marcasse as pessoas aqui nesse evento, que a gente sabe o quanto as pessoas esperam. Vocês imaginavam que vocês iriam causar tanto quanto vocês estão causando? Porque toda vez que eu passo aqui, tá cheio. A única coisa que fica vazia é o palco por alguns minutos, que depois também tá lotado. Imaginava que ia ser desse jeito? Acho que a gente, no começo, né, muitas pessoas chegam e perguntam: putz, mas por que Boticário, né? Algumas pessoas que ainda não tinham contato com os nossos influenciadores ou com as nossas ações. Então a gente queria muito abraçar as pessoas e que gerasse realmente uma curiosidade. E acho que a gente teve uma preocupação muito clara de fazer um stand que fizesse sentido com as experiências. Então a gente fez um labirinto gamificado, que a pessoa chega, ela colhe, tem uma máquina de brindes, tem o drop de Egeo Free Fire, enfim, então várias coisas que a gente sabia que as pessoas teriam curiosidade. E também de abrir um espaço no palco, né? A gente sabe o quão é importante, né? Eles vêm para ver os influenciadores, para ver tanta gente que eles admiram. Então também a gente como marca proporcionar um espaço. Então assim, a gente está muito feliz como foi a repercussão, até as pessoas que chegam, tipo, o que será que vai ter no stand, né? Então as pessoas se surpreendendo e no fim é isso que a gente quer, que as pessoas saiam felizes e que a gente tenha proporcionado uma experiência bacana. Então assim, missão super cumprida e que a gente possa continuar surpreendendo mais daqui pra frente. Entenderam o porquê que a Boticário está na BGS? Galera, você aí, gamer, sabe por quê que essas minhas já são lindas de natureza? E aí, a Nayu, a Laudmi, aí, estão sendo patrocinadas pela Boticário. Não precisa falar mais nada, né? Olha o nível que chegaram. É outro patamar. Eu não me recordo, mas vocês são a primeira marca de beleza no Brasil a patrocinar uma equipe de games, DJ Esporte, é isso mesmo? Sim, a gente começou, né? De fato, a gente se uniu com a Black Dragons já em 2022 e é uma construção que a gente começou em 2021, né, super próxima como time. Ali também a gente tem uma causa de protagonismo feminino muito forte, né, então é mais do que só estar no cenário feminino, mas apoiar o protagonismo. Porque quando a gente fala sobre o universo, né, a maioria são mulheres, só que aí são os recortes, né, quando a gente olha o competitivo, quando a gente olha os espaços de destaque de protagonismo, como que a gente poderia ajudar a impulsionar isso, porque já tem tantas mulheres que são uma potência, né? As próprias meninas da Loud, né, que já estavam aqui contigo. Então, a gente começou lá atrás conversando e sendo, sim, a primeira marca que estava junto, né, apoiando equipes, e a gente vem crescendo isso, né? A gente entende o ecossistema como um todo, então não só os times com as pro players, mas as casters, as streamers, e mostrando e impulsionando esses diversos locais e entendendo o game como ecossistema e não como um nicho ou outro nicho. Então isso faz parte da nossa estratégia e aqui é tão importante porque é onde vários desses públicos chegam, né, e esperam por esse momento e tem todas essas personalidades. Então é um momento muito único aqui da gente trazer todo esse ecossistema que a gente foi construindo passo a passo. Sensacional! Sensacional, de verdade. Júlio, eu quero agradecer por essa entrevista incrível, parabenizar todos vocês da Boticário
por toda essa história incrível, por sempre estarem apoiando e incentivando as mulheres a continuar lutando, a continuar indo para cima e cada vez mais bonitas. Então que Deus abençoe grandemente vocês, que ano que vem esse stand esteja ainda maior e o que vocês precisarem, as portas do canal estão sempre abertas, viu? Muito obrigada, obrigada pelo conteúdo e também que a gente esteja estando aqui ano que vem, que a gente esteja junto de novo também, quem sabe estejamos conversando de novo, né? Bom, toda a certeza. Então galera, sigam a Boticário aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!